push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. E aí, maltinha, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago-vos aqui uma revisão que tivemos que fazer aqui a este carburador. É verdade. Bing 1216, se calhar não dá para ver muito bem. Ok. Aqui o meu vizinho Diogo já o desmanchou e limpou. Agora vamos à parte da montagem. Bem, vamos começar pela boia. Com este pinozinho bicudo sempre para cima. Está a prender um bocadinho, maltinha. O que é que vamos fazer? Uma lixa fininha. Uma lixa fininha. Vamos-lhe aqui lixar um bocadinho esta parte. Às vezes isto está podre. Oh, já está com ferrugem e encrava naquele orifício lá em baixo. E não só, depois a gasolina está sempre a correr e deita fora. É uma coisa que por acaso faço nas minhas motorizadas. Pronto, não sei se é bom ou se é mau. É fecho a gasolina e deixo sempre as motorizadas irem abaixo sem gasolina, para não ficar restos no carburador. Há quem diga que também não é muito bom, porque o carburador fica sem gasolina e começa a oxidar. Aqui também podemos passar um cabinho de aço, só por buscar consciência. Já foi soprado e tal, mas... já mexe. Mas vamos-lhe aqui passar um bocadinho de óleo. Que é para... ok, já está. Chave de fenda. Afinador de relentinho. Jiggler do ar. Agora o jiggler. Agora temos aqui a agulha. Vamos meter uma afinação do meio. Atenção que este ângulo, a agulha entra de lá, enquanto por exemplo no BIM 17 é mesmo no centro. Está um bocadinho diferente. Ok, está. Podemos meter a mola, mas como eu tenho o cabo, está aqui, vou já colocar a mola. E agora vamos tentar acertar no buraco. Agora o Embo também tem um guia, que é este rasgo. Nós podemos ver, se calhar está ali, estão a ver? Aquele pino branco ali é o guia disto, portanto isto entra assim. Assim. Ok, está. Agora
enroscar. Está feito. Dou o filtro de ar. Esta batilhazinha. E está feito. Ajustamos aqui estes parafusos, por acaso já estão justos. Ok. Ai não, calma pessoal, falta aqui a tampa. Deve ser uma chave 10. Ok. Está feito, maltinha. Vamos lá ver se isto agora... Vamos testar para ver se ficou tudo bem montadinho. Se houve aqui algum processo que foi mal feito, pá, digam aí, comentem. E um abraço, até já.